Fala pessoal, tudo bem com vocês? Ricardo Souza, bem-vindo ao meu canal e bem-vindo ao Brasil, o país dos especialistas, né? Que só tem especialista, todo mundo aqui sabe muita coisa, né? Tem muito de pandemia, cada estado tem os seus especialistas aí. Se até os americanos estão quebrando a cabeça, batendo cabeça uns com os outros, mas vamos ao que interessa, né? Pessoal, vou mandar um abraço aí, eu passei lá no material de construção, tá? O pessoal lá deixou uma lembrança forte, a gente fechou o negócio, né? Muita gente fechou, aí a gente fechou o negócio da gente, parou quase a entrega. Tá com 2 meses que a gente não faz entrega. A mercadoria tá toda parada aí, uma parte, a outra a gente já consumiu, outra a gente distribuiu com a família mesmo. E o restante tá aí, né? Pequeno produtor aí que cedia mercadoria pra gente ecologicamente correta, né? São os pequenos produtores. Os de orgânicos também, que são de outros estados, aqui não tem produtor aqui. Então essas pessoas aí, não sei o que estão fazendo, né? Eu acho que tem perdido a produção toda. Alguma cidade aí tá tendo toque de recolher. Tá, o acesso a algumas cidades do interior tá restrita. E aí a gente tá parado, né? Literalmente parado. Eu acho que tem algumas pessoas aí que deve ter sítio. Tá trazendo sua própria mercadoria para estar revendendo por aí em alguns locais aí, né? Embora que tá proibido, mas só o supermercado pode estar vendendo, mas tem algumas pessoas vendendo ainda aí, né? Na baixa, enfim, né? A gente não tá vendendo, não vou arriscar. Também tenho medo de pegar o danado do vírus, né? Tem que ter muita cautela, muita precaução. E mandar um abraço ao pessoal aí, uma maioria das pessoas aí que a gente fazia as entregas dos produtos eram pessoas da terceira idade, né? Que queria sair de casa pra tá indo na feira aí, no mercadinho. A gente ia lá, ligava pra gente, a gente tava fazendo a entrega. Era um trabalho bem, bem gratificante. Eu particularmente gostava muito. Não sei se a gente vai abrir novamente, eu creio que não. Vai estar com outro projeto aí, mas enfim, né? Deixa acontecer, né? Daqui pra acabar essa pandemia. Falar em pandemia, rapaz, eu até gostaria de falar uma coisa pra vocês aí. Porque, como eu falei no início do vídeo, né? Muito especialista, muita gente aí, né? Mas eu acho uma coisa que eu fico com a pulga atrás da orelha aqui, desde de alguns tempos aí, foi porque não cancelaram o carnaval, rapaz. Eu acho interessante. Porque desde janeiro, e vocês sabem muito bem que eu postei aqui no meu canal alguns vídeos aí, teve um vídeo que até viralizou, ele chegou a mais de 1 milhão de visualização aqui, e esse vídeo tiraram do ar, não sei porquê. Enfim, que era de um chinês aí alertando o mundo, pedindo ajuda, que o vírus tinha escapado, etc. E enfim, né, que o mundo tivesse cuidado. E eu postei esse vídeo aqui em janeiro aí, muita gente, esse vídeo viralizou, ele rodou o mundo. Muita gente viu aí em várias línguas aí, comentários e tal, e de repente esse vídeo sumiu, saiu do ar. Depois eu fiz de outros aí, mais uns 4, foi 5. E eu, até na minha página eu postei uma chinesinha levando um almoço, uma janta, não sei, uma marmita lá de máscara. A mãe tava enfermeira, não podia sair, nem ela podia entrar no hospital e etc. Mostrei também o hospital que fizeram em 10 dias aí na China, né? Aquela revolução toda tal, de container, não sei, uma coisa estrondosa aí. E como eu sabia que o vírus tinha escapado da China, tava na Europa, e porque os governantes daqui não sabiam disso? Será que ninguém soube disso, que o vírus era perigoso? Se eu sabia, alertei. E porque liberaram o carnaval? Uma coisa que eu não entendo, porque liberaram o carnaval? Eu creio eu, pessoal, se o carnaval não tivesse sido liberado, o vírus não teria se espalhado tanto, porque muita gente teria evitado viajar daqui para fora e muito turista não tinha vindo de lá para cá, principalmente turistas italianos e espanhóis que trouxeram o vírus para cá, muito, mas bastante. Pra vocês terem uma ideia, o presidente Bolsonaro, ele decretou o estado de emergência no dia 4 de fevereiro, tá aí, ó, aqui em diversos, pode digitar aí no Google, tá? O governo decreta estado de emergência. O governo federal decreta estado de emergência para conter o coronavírus no Brasil. O Bolsonaro também enviou ao legislativo uma PL que cria quarentena e torna exames, vacinação e tratamento obrigatório. Tá aqui, ó. O governo Jair Bolsonaro declarou nessa terça-feira, 4, estado de emergência em saúde pública para prevenir a chegada do novo coronavírus chinês. A portaria foi publicada em edição extra
do Diário Oficial da União e define que o Centro de Operação de Emergência será estrutura federal responsável por articular políticas de prevenção à nova doença. O governo também mandou um projeto de lei ao Congresso com medidas sanitárias que prevêem isolamento, separação de pessoas doentes ou contaminadas, quarentena, restrição de atividades ou separação de pessoas suspeitas de contaminação das quais estejam doentes, realização compulsória de exames médicos e vacinações. Ou seja, até hoje eu não entendo por que não foi cancelado o carnaval. Até hoje eu não entendo. Se o carnaval fosse cancelado, deveria ter evitado muita, mas muita coisa aqui, tá? A gente teria se preparado bem melhor. Tinha alertado melhor a população. Talvez não tivesse fechado nem os comércios, nem tá essa quarentena tão rigorosa do jeito que tá, tá? Ter alertado, ter o pessoal já tinha se preparado melhor, ter comprado máscara, álcool, devia ter tido uma prevenção bem mais eficaz aqui no Brasil, entenderam? Agora, por que eu não sei? Por que fizeram isso? Até então, porque se eu sabia, imagine um governante aí, né? Quando a pessoa tem vamos supor que eu tenho uma lavoura de milho, e eu tô vendo que tem uma praga de gafanhoto no estado vizinho, e ela tá vindo pra cá. Se ela me pega na calada da noite, eu não tenho como me prevenir. Mas se eu for alertado antes, eu tenho como me prevenir, como me defender, como comprar defensivos para prevenir que o gafanhoto chegue na minha lavoura e destrua ela por completo. Ela vai destruir só uma parte. Eu vou salvar a minha lavoura, entendeu? Era o que deveria ter feito aqui pelos governantes aqui do país, tá? Mas o alerta foi dado pelo presidente. E infelizmente ninguém ouviu, tá? Danou o carnaval. Não tô botando a culpa no carnaval. Nem também. Agora é tarde pra se pensar nisso, né? Tem que usar a ferramenta que tem agora, mas que isso sirva de alerta. Fique de alerta aí pra que vai vir outras pandemias futuramente, tá? Isso aqui é só o começo. Essas pandemias fortes que vão ocorrer, que segundo um jornal aí, isso aí foi esse vírus foi, sei lá, foi inventado em laboratório, isso aí eu não tenho certeza, né? Porque aqui no Brasil é cheio de especialistas, tem especialistas até demais, tá? Mas tem especialistas, se até os próprios americanos aí, os europeus, estão quebrando cabeça, batendo cabeça um com o outro, aqui no Brasil é cheio de especialistas. Antes da pandemia chegar aqui, todo mundo disse, isso é só um vírusinho, é só uma gripezinha, pessoal aí da Globo, né? Os doutores aí, atores foram lá pra Globo defender o carnaval e isso aconteceu, né? Mas fica pra isso fica de experiência aí pra o futuro, né? Pra o futuro. Bom, é só isso aí, pessoal. Fé em Deus. As pessoas que estão passando aí sufoco, vamos torcer pra que o vírus cesse aí, vai embora o mais rápido possível pra gente voltar à nossa vida normal, tá? Agora aqui, o que estão fazendo com a população brasileira, muita gente aí vai pagar e o preço vai ser bem caro, pessoal. O pessoal estão ficando ligado aí, o pessoal estão de olho aberto. Tenham cuidado, não faça isso com o povo não, tá? Não, não se aproveite da dor de muita gente não, minha gente, pelo amor de Deus, tá? Muita gente tá fazendo aí, vocês vão pagar. Vai ter eleição agora pra prefeito, depois vai ter para governador e a galera vai dar o troco, certo? Era só isso aí, pessoal. Fica com Deus e um forte abraço.